E aí pessoal, aqui é Cláudio Carvalho. Hoje eu tô gravando um vídeo diferente para você. Eu sei que a gente anda na correria do dia a dia, agenda cheia, é muito compromisso, enfim. Quando você viu, terminou a semana, terminou o dia e você ainda tem muita coisa para fazer. Eu hoje tô aqui no Parque do Tinga. Deixa eu mostrar para você que lugar maravilhoso que é esse daqui, ó. E eu venho aqui quase que todo fim de semana com a minha família, andar de bicicleta, fazer caminhada, enfim, os exercícios físicos que são indicados, além da minha caminhada que eu faço durante a semana, pela manhã, de manhã cedo. Então, por que eu tô gravando esse vídeo para você? Eu ontem à noite eu tive trabalhando num projeto até 2 horas da manhã. E hoje acordei cedo, como normalmente eu faço, e vim aqui para o parque junto com meu filho para a gente brincar, tirar fotografia, andar de bicicleta e usufruir um pouquinho desse ambiente aqui junto à natureza. Eu faço isso com a minha família quase todos os finais de semana. E é isso que nos dá energia para o dia a dia, isso que nos dá aquele momento em que, pedalando a bicicleta ou correndo, fazendo a caminhada, eu me desconecto com as coisas que eu tenho que fazer e aí a gente fica curtindo esse momento. E isso faz muito bem para a saúde mental, para a energia que a gente precisa durante a semana. E por que eu estou falando isso para você nesse momento? Nós estamos nessa busca por produtividade, nós estamos na busca de engajar os nossos colaboradores, para que eles vistam a camisa da empresa. E tem uma coisa que é muito importante, é fundamental para o líder fazer primeiro com ele e depois com os seus liderados, que é justamente algo que a gente esquece muitas vezes de fazer. A gente esquece justamente porque estamos envolvidos nesse turbilhão aí de informação e de compromisso. E isso que a gente esquece é um elemento fundamental, que é justamente o equilíbrio entre vida pessoal e vida profissional. Pô, Cláudio, mas como assim esse equilíbrio? É justamente fazer ter momentos como este em que você pode dedicar tempo para você. Talvez você não goste de caminhar, de exercitar, pode ser um momento de reflexão, um momento de meditação, praticar outras atividades como yoga, mas é fundamental, um elemento que não pode ficar de fora da tua rotina, que é a busca pelo equilíbrio da vida pessoal e profissional. E quando você atingiu esse equilíbrio, ou até enquanto você está buscando esse equilíbrio, ajude, faça, proporcione para o teu colaborador também, se você tem uma equipe, que ele também tenha esse equilíbrio de vida pessoal e profissional. Você vai perceber que as pessoas vão trabalhar muito mais motivadas, engajadas com o trabalho, felizes de trabalharem na empresa que está preocupada com o bem-estar do seu colaborador. Bom, eu espero que sirva para você pensar de forma diferente e que você, na tua criatividade, possa acessar uma maneira de encontrar isso para a tua vida e para o teu colaborador também. E se você gostou desse vídeo, curte ele, se inscreve no canal para ter acesso a mais informações e conhecimento que a gente está compartilhando sempre aí. Um forte abraço no coração.